Oi, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Vamos continuar com a nossa campanha com a França aqui. Assim que esse lag parar... Ah, oh, good god, ok. Perfeito. Ok. Ok. Cara, não faz isso. Zelotes protestantes aqui. Fala sério. Que azar. Eu não tenho... regimentos perto. Cuidado daquilo lá. Ok, então essa rebelião aqui já foi. Você, por favor, venha pra cá. Enquanto os outros soldados se posicionam. Esse cara aqui já pegou uma boa frente, então deixa eu desativar isso aqui. Por que você parou aqui? Não, você ainda tá andando, né? Okay. Ah, malditos zelotes. Só essa, você tá dando conta disso aqui? Espero que sim. E não tem essa parte aqui de cima. Oh, good fucking Jesus crap. Eu não quero... Hair treatment goals? Não. Na verdade, nada disso aqui interessa muito. É, definitivamente nada disso aqui interessa muito. Pode ser você, tanto faz, whatever. Eu vou ter que cuidar desses pretenders aqui. Esses pretenders podem me dar problema. Podem me dar problema. Deixa eu resetar a conversão de novo, pra eu não perder tantos pontos aqui. Galera, isso aqui é só uma forma de estocar pontos diplomáticos, tá? Eu tô estocando porque simplesmente não preciso de pontos agora. Mais pra frente pode ser que eu precise. Falando nisso, deixa eu ver como é que estão essas rebeliões nos meus vassalos. Não, ainda tá longe deles. É, ainda tá longe deles conseguirem qualquer coisa. Ok. Burgundy, o quê? Você... What? Pera. Você já colocou... Ah, pra mim só falta grana também. Ok. Cara, eu tô com muito ponto militar. Minha tech tá longe. Tá, eu vou rolar outro líder então. Não que fosse necessário. É, vamos rolar um líder aqui, vai. Uou, bom líder. Extremamente necessário, sempre disse isso. Influencia o Umi aí, é nóis. Não quero Royal Marriage com Burgo demais. Eventualmente nós vamos atacar eles, então não preciso. É um ótimo mod de Guerra Fria, mas o Master Waka não curte mods porque... Não gosto muito de mods no geral. Cara, que chatice aquilo aí. Cadê meus fucking navios? Ok. Você pega esse cara que tá sobrando. Vem pra cá e depois pra cá. Eu desfazer essa siege aqui. Thank you. Você é aliado da Silésia e de Oldenburg. Mas você tem um tratado de paz comigo, ok. Só tem você pra dar um alvo território, então não me interessa muito. Esse cara aqui pode ser um cara mais barato. Porque eu já tô no limite de pontos. Poderia ser um cara de maintenance? Eu acho que sim, na verdade. 10% a menos de land maintenance significaria 18 ducatos a menos. Maybe. É, whatever. Como eu disse, dinheiro não é necessariamente o problema aqui. General 66 do Upa Ferreira. Bem isso. Minor inconvenience, obviamente. Falando em minor inconvenience, deixa eu ver como é que tá isso aqui. Minhas chances estão boas, eu preciso desse ponto diplomático aqui, thank you. Todo mundo votando em mim com folga, com exceção da Suíça. A Suíça começa a querer virar os votos. E de Nassau também, por algum motivo, né? Tô perdendo pontos aqui, por quê? 4 heréticos e 17 províncias. Okay. Você venha pra cá, por favor. E
você venha pra cá. E você venha... Cadê? Não tinha uma rebelião por aqui? Aqui, ok. Vem pra cá. Se esses caras chegarem, daí vai estar na nossa hora de declarar nossa guerra. Vou pegar essa tech... Não. Vou guardar pra pegar isso aqui. Um pouco melhor. Não que eu vá promover culturas agora, mas terminar aquilo ali vai ser necessário. 10 de dezembro. Lindo. Ah, o Derps, de onde vocês arrumaram tantos soldados? Ah, chatice. Muito chato. Sai daqui. Que isso? Não, não quero perder aqui legitimidade. Thank you. Ok. Meus soldados já chegaram? Não. Ah, dá pra chegar lá logo? Deus do céu, que bagunça de rebeliões everywhere. Perdemos estabilidade. Não tá ficando legal isso aqui, não. Tem alguma coisa que não tá... Não, assim, não conversamos direito sobre isso aí. Castela, faça alguma coisa, Castela. Ajuda os caras. Cadê Castela? É, não vou fazer. Acho que esse cara aqui consegue se cuidar, né? Não é possível. Ok. Ok, agora sim. Hora de atacar a Bósnia, vai. Garantido pelos outros derps. Boa sorte, outro derps. Mens, eu acho que é um cara que eu quero atacar. Não, não é. Na verdade, não é mesmo. A não ser o fato do... Um Lawful Territory. Não, não é você que tem um Lawful Territory. Aliado com Bósnia, Hamburgo e Suíça. É, eu não quero atacar nenhum desses caras. Saxões, talvez. Bósnia, Brandenburg e Silésia. Não, de fato, é só você mesmo. Tomando os mains e etc. Eu quero pegar isso aqui pra eles. Na verdade, eu quero dar o mate pra mim. O principal aqui é pegar dar o mate pra mim. Perfeito. Perfeito. Eu acho que eles têm vários soldados aqui, mas whatever. Eu não preciso chamar ninguém, na verdade. Oldenburg e Alsace somente. Realmente não me interessa. Deixa eu ver em guerra contra o que exatamente eu tô. Ah, eu tô em guerra contra vocês aqui, né? Deveria ter olhado isso melhor. Whatever. Sério que ficou um forte aqui? Ah. Acho que são 18 navios de transporte. Vou trazer esses caras pra cá. Deu um monte de rebeliões aqui, fala sério. Mas meus vassalos deu um jeito. Uou, nem reparei nisso aqui. Deveria ter reparado melhor. Eu tomei essa sede aqui? Tomei, de certa forma. 14%, ok. Vamos lá pegar Edirne. Não, aqui não. Aí é sacanagem. What the fuck? Poxa, aquilo ali foi sacanagem. Aquilo ali não deveria existir. Cara, cuidar de zumbis é muito chato. Sério. É muito chato. Cuidar de zumbis. Deixa eu recrutar mais... Where is the... Okay. 10 mercenários para fazer carpet siege aqui. Okay.
Rebeliões everywhere. Olha isso aqui. Uau. Menos você, menos você. Okay. Álcool e direção é mistura perigosa. Quê? Boa noite. Quero tomar um tomorrow pra ver se é cool, mas whatever. This game é too irado. I love it. What? Deixa isso aqui que meu C não tá funcionando por conta disso. Sério? Só isso, rebelião? Não tem mais algumas, não? As unidades de manto, não. Particularistas ali, por algum fucking problema. Perfeito. Vocês, na verdade. Cadê meus navios? Estão ali. Vem pra cá, pra Ragusa. Porque eu vou começar a de fato cuidar dessas rebeliões aí. Essa tech militar aqui não é tão ruim de pegar. Vou pegar ela de uma vez por todas. Isso que seja muito à frente do tempo. Eu deveria ter olhado onde foi essa rebelião. Ah, tem rebeliões pra cá aqui também. Yay! Humanos, eu quero só uma paz em branco com vocês. Nada mais do que isso. Vocês não se entregam? Cara, vocês já perderam a capital. Por que vocês não se entregam? Não faz sentido nenhum. Deixa eu cuidar desses caras aqui. Cara, sério, por que vocês não se entregam? Ah, resolveram. Eu poderia pegar dinheiro de vocês agora, mas eu quero resetar a paz. Essa paz aqui vai até 60. O meu tratado de paz anterior ia até 64. Então eu ganhei 4 anos aqui. Isso tá ok. Perfeito. Pena que esse cara aqui não ficou black flagged. E agora pra passar ele pra cá, eu vou ter problemas. Vai vir pra cá e depois pode subir. Pra gente cuidar daquelas... rebeliões, todos vocês também podem vir pra cá e vir pra cá pra gente cuidar das rebeliões lá em cima. Perfeito. Fora que tem essas rebeliões aqui em cima também, que tá só o caos. Esses caras estão chegando aqui, perfeito. Come on. Come on. Perfeito. Você venha pra cá. Demorar algum tempo pra esses caras chegarem lá, mas tudo bem. Vocês, deixa eu ver. Vem pra cá, perfeito. E esse cara aqui deu rebeliões lá nas... Cara, olha esse caos que tá a Suécia. E tipo, não aconteceu nada com a Suécia. Eu não dei territórios pra ela. Ela não teve overextension, não teve nada. Simplesmente bugou. Simplesmente bugou. E eu perdi a cúria. Como? Como que eu perdi a fucking cúria? Fala sério. Que azar. Ok. Esses navios aqui, deixa eu pegar esses soldados aqui. Cuidado aqueles caras ali embaixo. Só que é... Ah, ainda tem essas rebeliões aqui em cima, né? Que eu tenho que cuidar também. Meu Deus do céu, que caos. E fora esses caras aqui na minha... Na minha capital. Que é isso? Perdendo cartas por prestígio legitima-se ou... Estabilidade? Estabilidade me parece interessante. 195 pontos. Eu tô gerando... 13 pontos. Ainda falta muito. Instabilidade, Iris. Minha legitimidade aqui também não ajuda. Okay. Acabou a Europa Universal 4. Okay? Ah, eu cheguei agora em ensinar mágica.
No outro episódio, vocês entendem a mágica. No próximo episódio, episódio de amanhã. Aqui tá ok. Eu poderia... na verdade... Cadê meu diplomata? Eu fiz ele. Que eu fiz o meu diplomata? Sei lá. Mens. Não. Mens, thank you. Tem como dar Release Nations? Na verdade tem. Ok, Release Nations eu vou querer fazer. São mais três nações pra mim dentro do HRE. Isso aqui pode me gerar alguns pontos, então... Vou deixar essa guerra aí estender um pouquinho. Apesar desse caos que tá aqui. Né, tá um caos aqui. Mas tá bom. Cara, essa guerra toda aqui com Dalmatia. Com a Bósnia. Simplesmente que eu preciso dessa província aqui. Inclusive eles já me entregam. Eles já devem estar falando. Pelo amor de Deus. Paz. E você? Cuide... De rebeliões aqui, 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 aqui. Ok, só vai. Você tá indo automático, certo? Tá, perfeito. Okay. Passa isso então. Você venha buscar um outro exército aqui, desse lado. Esse exército aqui. Venha cuidar disso aqui, por favor. Mais uma rebeliãozinha aqui. Eu não quero Call to Arms. Thank you. Mais um empréstimo, por que não? Você venha pra cá. Cores estão terminando. 52 só de overextension. Isso é maravilhoso. E aí, você já quer se entregar ou não? Não, né? Fala sério. Pega pontos por causa disso aqui. Deixa eu resetar as conversões de novo para resetar o banco de pontos aqui. Perfeito. Okay. Senão eu vou ficar perdendo ponto. Esse cara aqui já era. O que é muito bom. Vou tirar esse cara aqui. Você consegue vir pra cá? Consegue, né? Ok, vamos cuidar daquelas rebeliões lá, porque senão a Suécia nunca vai cuidar delas. Saxões, vocês simplesmente saem da guerra, vai. Simplesmente saem da guerra. Não quero nada de vocês. Eu quero desse cara aqui. E essa entrega não. Faltou alguma coisa aqui. Você tem exército, né? Esse é o grande problema. Os caras estão lidando com as rebeliões, que tá ótimo. Continue fazendo isso. Na verdade, deixa eu ver uma coisa. Quero ver se a composição desses caras é de mercenários ou é de manpower. Não, é de mercenários, ok. Tá ótimo, então. Ok. What the fuck? Por que o jogo faz isso comigo? Pronto, ok. Você vira. Cuida dessas rebeliões aí. Mais conversões. Desilhões de anos. Quer saber? Não vou converter nada não. Tá demorando demais a converter. Eu preciso de mais militar power. Eu tenho um cara sobrando aqui. Deixa eu coletar. Acho que aqui talvez. 33 só de... Aqui eu tô um... Aqui não tem grana, né? 0.77 só de potencial. Aqui eu tenho mais potencial. Aqui nada. Aqui em Kiev. 3.22. Kiev parece ser um bom lugar.
3.43. Aqui 2.29, né? Aqui 2.15. 2.82. Não tem mais bons lugares, né, galera? Eu lembro que talvez tinha um por aqui. Aqui tem 4. 4 parece interessante. 4 é o melhor que eu posso fazer, certo? É, eu realmente acho que 4 é o melhor. Vamos coletar aqui de uma vez por todas. Ok. Brasil, Brasil, Itália, tudo ali no meio. What? Só que Império Romano Germânico. Holy Roman Empire. O quê? Que é HRE? Ah, tá. Ok, ok, ok. Eu deveria ter cuidado daquilo ali há muito tempo e até agora não fiz isso. Ah, óbvio que caiu, né? E óbvio que vai ticar, não vai? Não, não ticou, não. Menos mal, então. Ah! Maldita tela. Não! Quero isso aqui. Pronto. Se virem. Cuida dessas coisas. O meu exército estava aqui. Ah, melhor não. Esquece isso aqui. Vem pra cá. Isso. O cara queria dar a volta ao mundo ali. Você. Nem vou fazer assim. Eu quero que você venha pra cá. Pronto, é isso. E você, eu quero que você venha. Peraí, tinha uma rebelião por aqui. É, cuida dessa rebelião aqui primeiro e depois a gente cuida do resto. Até porque tem 6 exércitos aqui de Castela que não tô pondo tanta fé assim. Deixa eu cuidar daquela rebelião ali, né? Que tomou a capital dos caras. E falando em rebeliões, deixa eu olhar se tem alguma rebelião aqui que tá perigosa. Colt e Norwegian. Tem um monte, né? Meu Deus do céu. Norwegian Separatist. Talvez isso aqui. Tropical Wood, sério? De tantas coisas que poderia aparecer ali, Tropical Wood foi o melhor que você pôde me dar. Interessante. Que isso? Meu Deus, tô apanhando feio aqui. Credo. Okay. Vou retomar aquilo ali pra aqueles caras. Aquilo ali também. Isso aqui tem que retomar também. Deixa eu olhar de novo como é que tá esse plano aqui. Não um dos melhores, mas ok. Ah, e aí, meu querido? Você quer se entregar finalmente? Quer, né? Agora você quer. E agora você se entrega bem, né? Ok. Deixa eu só olhar uma coisa. Essas províncias são católicas? São. Maravilhoso, então. Perfeito. Então, é isso. Tchau. Maravilhoso essas províncias serem católicas. Mais nações pro nosso império. Perfeito. E agora só sobrou a Bósnia, né? E da Bósnia... E da Bósnia eu preciso... Só dessa província aqui, é isso. Grana. War Reparations. War Reparations. Master Powers dos clãs aqui, é isso. Tchau. Maravilhoso. Deixa eu fazer corte aqui. Que? Lindo, galera. Vou tirar esse coisa aqui também. Tudo. Monthly Autonomy Change. Whatever. Ok, finalmente isso aqui também tá se dando um jeito, né? Perfeito. Meu próximo target, salvo engano, era você, Áustria. Meu próximo target. Seria o de Netherlands, etc. Ou seria você?
Problema agora entre relations. Não que não dê jeito. Acho que a Lituânia é um pouco melhor. Acho que a Lituânia seria um target um pouco melhor. Você venha pra cá, na verdade. Esse cara pode vir pra... Não, você continua cuidando dessas rebeliões aí, que é o que você tem que fazer. Esse cara pode vir pra cá. Você, se possível. Deixa eu cuidar desses soldados aqui primeiro, depois eu faço o que eu tenho que fazer. Tu. Rebeliões everywhere. Nossa, quem que se engoliu, hein? Koblenz. Quem que tá aqui? Frankfurt, talvez? Ok, acho que foi... Não, isso foi Trier. Não deveria ter feito isso. Só pra piorar minha relação com eles, olha lá. Eu já nem tenho... não estão voltando mais em mim. Porque eu forcei ele pra retornar a core. Foi um core inútil, aquilo ali. Whatever. Nenhuma sucessão que nos interessa. Hey, cadê? Cadê o fucking Brabant? Sério que você anexou o Brabant? Ok. Já você vai ter o que é seu. Vamos lá, preciso anexar a Lituânia agora. Cara, qual o problema? Pelo amor de Deus, pega isso aqui. Você consegue. Não é tão difícil assim. Não quero você. Não quero converter esses negócios que é muito longo. E é isso. Galera, é o seguinte, tá? Eu vou encerrar esse episódio. Nossa, cadê o outro navio? Você tava aqui fazia tempo. Esse aqui de 59. Você tá aqui. Na verdade, você venha buscar esse exército aqui. Perfeito. Faça isso, ok? Não. Ok. Isso aqui já foi pego. Já. Você venha pra cá. Ok. Galera, vou encerrar. Espero que vocês tenham gostado. Foi muito mais do que um prazer ter vocês comigo. Meu nome é Waka. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.